TV Artilheiro. do outro lado para o Atlético é exatamente o Elton Silva. Entrou agora no segundo tempo, já parte agora dominada, descansar o atacante da equipe do Fluminense. Larga para Marcos Paulo, recebe de volta, trabalha jogar aqui pela ponta, tentou tocar na frente, tabelou, recebe de volta. O Elton Silva lá pela ponta, prepara o cruzamento, prendeu, protegeu, largou para quem tá chegando. É Paulo Henrique Ganso, de primeira fez o corta-zaga. Ela sobra e na vas no vacino da zaga, sobrou, pintou agora, é batido, desviou. Gol! Fluminense, Wellington Silva no vacilo da zaga, no bate-rebate, numa jogada despretensiosa, acabou resvalando e sobrando, enganando o zagueiro. Wellington Silva invadiu a grande área e contou com a sorte. Era uma bola defensável, mas ao desviar o zagueiro, traiu a perícia do goleiro Felipe Alves. Bola para dentro, vai saindo na frente aqui do Fluminense. Wellington Silva, ele na verdade tentou cruzar a bola, resvalou no zagueiro e enganou o goleiro. Deu sorte o Fluminense, levou as altas e de aço nessa jogada. Oh! TV Artilheiro